Shalom Aleihi, Ani Yehudá, Mashalom Ha, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui comigo no canal Torá para a Vida. Hoje nós vamos dar sequência no nosso estudo, os 613 mandamentos, onde nessa série de 613 mandamentos nós vamos ver todos eles um por um, e vamos ver se realmente um judeu cumpre 613 e um Bnei Noa cumpre somente algumas variações, e se cada judeu cumpre realmente 613 mandamentos. Nós iremos ver. Mas no mandamento de hoje nós vamos para o mandamento 14, os tzitzit. Vamos lá, videozinho curto, mandamento 14, tzitzit. Por este preceito nos é ordenado o feito dos tzitzit. Este preceito está expresso em suas palavras no tecido, seja ele. E façam para vós tzitzit sobre as bordas de suas vestes, pelas suas gerações e a porão sobre os tzitzit. Uma borda de azul celeste, está em Números 15:38. Este não é contado como dos preceitos, embora seja regra, entre nos quais o azul não prejudica a validade do branco, nem o branco invalidade do azul. A razão disso aparece no Sifrei. Pode ser e pensar que estes são dois preceitos, o preceito do azul e o preceito do branco. Por esse motivo, a Torá estabelece e será para vós tzitzit, id 39, mostrando assim que se trata de um preceito e não de dois. Este preceito não é obrigatório para mulheres, como está explicado no início do Kiddushin. Todas as leis desses preceitos estão aplicadas em Menachot, né? Bom, aqui a gente viu sobre o tzitzit, que a gente usa na vexa, né? Eles estão no Talit Katan e no Talit Gadol. Eu vou pegar um para vocês verem, um Talit Gadol e um Talit Katan, para vocês verem o que é o tzitzit. Bom, voltei aqui para o vídeo. Então, pessoal, né, esse mandamento é para colocar nas extremidades da roupa, né, nos cantos. E hoje em dia nós usamos roupas que não tem cantos, por exemplo. Olha, não tem canto a roupa. Então, por esse motivo, foi inventado o Talit Katan, que é esse daqui, ó. É um tipo de uma camisa que fica por baixo da camisa. Você já deve ter visto muito ortodoxo usando, eu uso. Aí na franja, né, nos cantos, porque ó, aqui tem cantos, ó. Aqui é um canto, ó. Então, nos cantos, colocar o tzitzit. Há pessoas que eu já fiz isso, né, erroneamente, coloca no cinto da calça, não resolve nada, porque cinto não tem canto, e não é para colocar em cinto, é para colocar nas bordas da roupa, né, nos cantos da roupa. Então, não adianta nada. Esse aqui é um Talit Katan. Quem tiver interesse em comprar também, eu tenho a venda. E aqui é um Talit, né, Gadol. E aqui no Talit Gadol, né, aquele que a gente coloca sobre para fazer as orações, não vou colocar aqui. E ele também tem, ó, os tzitzit na borda. Olha lá, dois ali e aqui, ó. Bom, é isso aí, pessoal. O vídeo de hoje vai ficar por aqui. Quem gostou do vídeo, já deixa seu like, curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal se não é inscrito. E deixa aí embaixo nos comentários se você usa os tzitzit, se não usa, se você sabia o que era, não sabia. Tem um vídeo também aqui no canal muito especial, onde eu gravei sobre o tzitzit. E eu falei a relação dele com a Torá. Vou deixar na descrição desse vídeo para quem não viu, veja. Até a próxima, shalom, shalom. Não se esqueça, deixa eu aproveitar e lembrar, sábado às 18 horas vai ter um vídeo muito especial no canal, onde nós vamos começar a série revelando quem é o servo sofredor de Yeshayahu, Isaías 53. Então, sábado às 18 horas, estreia no canal da série Quem é o Servo Sofredor? Uma série de 3 vídeos, tá bom? Começa no primeiro sábado. Shalom, shalom, lehi traot.